Já tomou remédio, ficou de fora. Mas tomar nada não, né? Tomar juízo pra jogar agora. Não, agora não tem negócio de remédio mais não. Pronto, preparado. Se o professor optar por mim, eu tô pronto pra estrear agora no Santa Cruz. Ele não falou nada não de viajar, se você vai jogar na esquerda, na direita, um mistério ainda? Por enquanto ele não conversou nem comigo, acho que nem com os demais jogadores que vão jogar dentro do Porto. Mas tô tranquilo, trabalhando, a oportunidade surge e quando ela surgir você tem que segurar. E vocês estão com muito mais motivação, já que vocês não têm tido muita oportunidade? Com certeza, né? Tem que agarrar a oportunidade que tiver, você tem que entrar, corresponder ao máximo, né? Para que o professor possa optar por você nas outras oportunidades que tiver. Zé Teodoro, ao final da vitória sobre a Arara de Pina, disse que você tem condições de atuar na lateral esquerda. Como é para você jogar do lado oposto? Olha, eu já conversei com ele, tanto com ele como com o Sandro, né? Já joguei várias vezes na lateral esquerda. Eu já joguei lá na equipe do Mogi Mirim, joguei de lateral esquerda, né? Depois terminei o campeonato na lateral direita. Para mim não vai ter dificuldade nenhuma. O importante é entrar bem e ajudar a equipe do Santa Cruz. Agora, vencendo o Santa Cruz, pode garantir matematicamente a classificação. Isso é um fator de motivação a mais para vocês? Com certeza, como eu falei. Além disso, é a oportunidade que você vai ter de jogar, de estrear. Nem se você estrear bem, nas outras oportunidades que o professor contar com você, você vai estar mais confiante. No coletivo ali, você fez um gol. Se não quiser, Teodoro não viu. E se ele visse, o preço seria outro. E aí, mais um gol? Não importa. Acho que o Sandro vai passar todas as informações para ele. Acho que eu prefiro fazer gol no jogo do que em treino. Por mim, esse chute aí ficaria guardado para quarta-feira. Mas como saiu agora, espero que quarta-feira saia outro desse também. Beleza, amigão.